Ok, estamos aqui para começar um novo vídeo do The Sims Free Play no canal da Lulu Gamer 2. Estamos nos aproximando da nova atualização Amor de Verão, que deve chegar no dia 7. Pelo menos é a previsão que a gente tem, né, de chegar dia 7. Se você não viu, dá uma olhada no nosso calendário da atualização Amor de Verão, que dá para chegar essa semana. E hoje eu vou mostrar para vocês esse pacote aqui de comemoração do orgulho, que eu acho que ele foi antecipado. Eu acho que ele ia sair na atualização, sabe? Atualização Amor de Verão. Eu também acho que a atualização Amor de Verão foi adiada em alguns dias também. Não foi adiada não. É porque ela tem um evento que tá terminando agora. Tá? Deixa um like aí pra mim no início do vídeo e vamos dar uma olhada aqui, ó. Ele é de graça. E agora a gente vai dar uma olhadinha nesses penteados de maquiagem do orgulho gratuitos. Esse não é o primeiro pacote em comemoração ao orgulho. Eu vou deixar na descrição aqui no vídeo os outros pacotes que já apareceram no The Sims Free Play, para que você possa também dar uma olhada. Esse aqui eles capricharam, fizeram penteados longos, como você pode ver, alguns outros curtos e também algumas maquiagens comemorativas. Vou deixar aí para vocês, quem sabe a aumentar a velocidade para ficar mais rápido para vocês, e a gente ir para os Sims, tá bom?
Bem, gente, esses aqui foram os penteados aqui da comemoração do orgulho. Aqui fica a visão para vocês. Eu vou pegar aqui, vamos dar uma olhada para ver quais foram as faixas, né, que receberam os penteados. Acho que não foi só o adulto, não, né? Vamos pegar. Ó. Aqui a gente. Pronto, aí agora a gente vai no guarda-roupa. Eu vou olhar em outras faixas etárias. E como eu pensava, o homem e a mulher adulta recebeu, os adolescentes, né, quer dizer, os pré-adolescentes, os adolescentes idosos e os adultos. É, né, a faixa pré-adolescente, adolescente, idoso e adulto, pronto. Foram os que receberam. Eu não vou mostrar no caso das crianças porque a gente viu, né? Só vou mostrar assim. Porque a gente viu já nos coisas. Eu esqueci o nome dos manequins, como é que fica. Eu só vou mostrar como é que aparece pra vocês. Eu tava suspeitando, né, que eles também receberam os penteados. Eu não sabia que as outras faixas etárias também iriam receber os penteados. Que legal. Das outras vezes tinham sido deixado de fora, né? Dessas vezes eles trouxeram uma variedade bem grande. São 18 penteados por faixa etária. O idoso também, né? Agora eu ficar reclamando que o idoso não tem mais penteado, não posso. Porque agora eles têm bastante penteados. A idosa também. E eu vou mostrar agora nos adultos. Porque os adultos, quando a gente tem a faixa etária liberada, a gente tem que clicar em outra opção, tá? A gente tem que clicar na opção de olhar, aqui ó, de olhar as roupas. Deixa eu clicar com adulto. Aí aqui a gente tem 18 penteados. Eita, esqueci as maquiagens, né? A gente nem ia num. Ó, faltou 9. E a gente recebeu... Nossa, de novo! Deixa eu ver. Agora... E 9 maquiagens. Que a gente viu lá no manequim. E... Não, traje de banho é de outra coisa que fica para outro vídeo. Quase que eu clicava. Deixa eu agora mostrar o da mulher. Recebemos também aqui para mulher adulta. E os penteados estão aqui. Pronto, aí vamos voltar de novo lá para dar uma olhada. É, realmente não. Vocês não estariam aqui também pra gente ainda olhar. Quem só recebeu as maquiagens foram os adultos. Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Devo avisar pra vocês que vocês têm esses penteados, maquiagens lá na loja online ainda pra vocês pegarem. Então deixa o like, compartilha com os amigos, se inscreva no canal. E espero vocês nos próximos vídeos aqui do The Sims Replay, no canal da Lulu Gamer 2. Até lá, pessoal. Tchau, tchau.